Nós estamos impacientes. O problema é que o Estado, o Governo está a prometer alienar participações como quem vende os anéis para ir buscar dinheiro. Bem, nós não podemos aumentar esta receita aumentando mais impostos. Porque se cada vez que tivemos um problema de finanças públicas em Portugal nos últimos anos, a receita foi sempre a mesma, foi pôr as famílias e as empresas a pagar mais impostos. Não é a favor, portanto, e é bem claro nesta obra, não é a favor do aumento dos impostos. Não, acho que o Estado tem de dar o exemplo. Portanto, nós não devemos aumentar os impostos. O orçamento que foi apresentado na Assembleia da República este ano, de alguma maneira, vai buscar a quem não pode fugir, que é os funcionários públicos, e, portanto, precisamos de um governo não socialista em Portugal. Não se importam que eu diga isto. Eu também sei perdoar e também espero que saiba perdoar. Não faz sentido estar a pedir às pessoas, às famílias portuguesas, para pagarem mais a crise e, ao mesmo tempo, o Estado estará a atribuir em milhões de euros de prémios e de bónus aos gestores. Mas, na prática, estão-se a preparar para aumentar a carga fiscal. Como? Reduzindo as deduções que nós podemos fazer em sede de IRS. E que representa sempre o mesmo esforço de tratar os portugueses à bruta e de lhes dizer: agora não há outra solução. Nós temos um déficit muito grande e, portanto, os senhores vão ter de o pagar. Eu já sugeri, por mais de uma vez, a substituição do Procurador-Geral da República. Significando Eu penso isso que que eu não é. admito que os salários mais baixos da função pública possam não perder poder de compra, isto é, ser atualizados apenas Igual à pelo inflação. nível da inflação, e, portanto, só há duas formas de fazer isto: tributar mais também o capital financeiro, com certeza que sim. E quero começar por pedir desculpa. Não se pode manter um país a gerir a austeridade sem reforma estrutural e sem crescimento. Aqueles que hoje cumprem, esses não têm ajuda de ninguém, esses pagam a crise. Esses têm de pagar mais impostos. A política de privatizações em Portugal será criminosa nos próximos anos se visar apenas vender ativos ao desbarato para arranjar dinheiro. Os sacrifícios não têm sido distribuídos com justiça nem equidade. Para sugerir ao Governo que, na preparação do Orçamento de Estado para 2011, adote aquilo a que às vezes os economistas chamam o orçamento de base zero. Agora, é muito importante que esse resultado seja alcançado, sobretudo por via do corte da despesa, que não, sobretudo, à custa da receita fiscal. Não contarão para mais ataques à classe média em nome dos problemas externos. Nós não olhamos para as classes de rendimento a partir dos 1.000 euros, dos 1.000 e poucos 1.000 euros, dizendo: aqui estão os ricos de Portugal que paguem a crise. Que nós temos um nível de vida mais caro do que a maioria das sociedades desta Europa fora, com ordenados bem mais baixos. Nós obrigamos hoje as pessoas a pagarem com aquilo que não têm. Que o país quer mesmo saber se nós vamos ser como todos os outros até aqui ou se vamos ser diferentes. É a nossa segunda condição, a de não trazerem um novo aumento de impostos. Nem direto, nem encapotado. Tenciona o governo que os portugueses paguem mais em impostos em 2011, 460 milhões de euros. Acusava-nos o Partido Socialista de querermos liberalizar os despedimentos. Que lata! Eu espero que esse orçamento não traga mais impostos. E já estão a fazer sacrifícios. Mas eles não estão a ser distribuídos com justiça dentro da sociedade portuguesa. Relativamente a medicamentos, que tinham até hoje uma comparticipação de 100%, porque respondem a doenças graves que atingem muitas vezes pessoas que não têm condições para comprar esses medicamentos, a esses baixa-se as comparticipações, para esses não há dinheiro para o Estado apoiar. Mas do nosso lado, não conta para mais impostos. Para que o caminho que têm pela frente não seja ainda de mais impostos, de mais desemprego e de mais falências das empresas. Aqueles que têm mais dificuldades veem progressivamente o Estado retirar as suas contribuições. É nos medicamentos, é na presença de serviços públicos. É provável que o desemprego continue a aumentar. E nós vamos dizer que é por causa da crise? É de que não é justo que ricos e pobres tenham o mesmo esforço quando beneficiam das políticas públicas.
não podem ser aqueles que têm uma dimensão económica mais modesta a pagar para aqueles que precisam menos. Passados 5 meses, o Governo limitou-se a aumentar os impostos. Foi o próprio Governo quem confessou a sua incapacidade quando anunciou o PEC 3, lançando de novo encargos sobre as pessoas e as famílias e antecipando medidas que só estavam previstas para o orçamento de 2011. Sempre, pois, o caminho mais fácil. Não é só um problema de justiça na repartição dos sacrifícios. É também saber se teremos condições, nos anos futuros, de cumprir os nossos objetivos. Que não matemos o doente com a cura. Querem, quando seja preciso apertar o cinto, que não fiquem aqueles que têm a barriga maior, com o cinto mais largo, a desapertá-lo e a folgá-lo. Nós estamos impacientes. Nós não podemos, em 2011, fazer o que outros fizeram no passado. Não dizemos hoje uma coisa e amanhã outra. Não basta austeridade e cortar. Não se pode cortar cegamente. É que as medidas agora anunciadas traduzem uma incompreensível insistência no erro. Porque se volta a lançar exigências adicionais sobre aqueles que sempre são sacrificados. Porque se atacam, uma vez mais, alicerces básicos do Estado Social. Nós precisamos de valorizar cada vez mais a palavra para que, quando ela é proferida, possamos acreditar nela. Espero, como futuro Primeiro-Ministro, nunca dizer ao país, ingenuamente, que não conhecemos a situação. Nós temos uma noção de como as coisas estão. Se eu fosse Primeiro-Ministro, nós não estávamos hoje com as calças na mão a pedir e a impor mais um plano de austeridade. Outra vez medidas extraordinárias. A transferência do fundo de pensões da PT para o Estado. Não podemos pôr reformistas e pensionistas a pagar. Se vier a ser necessário algum ajustamento fiscal ainda, a minha garantia é de que ela seria canalizada para os impostos sobre o consumo e não para impostos sobre o rendimento das pessoas. Já ouvi o Primeiro-Ministro dizer, infelizmente, que o PSD quer acabar com muitas coisas e também com o 13º mês, mas nós nunca falámos disso e isso é um disparate. Está bem? Pois, também achamos isso. Isso é um disparate. O que o país precisa para superar esta situação de dificuldade não é de mais austeridade. Portugal já vive em austeridade. Mas foi o senhor que falou em mais austeridade, eu relembro-me que foi a Bruxelas. Não falou é... na hipótese de mais impostos. Não é assim. O PSD acha que o aumento de impostos que já está previsto por este governo já é mais do que suficiente, não é preciso fazer mais aumentos de impostos. O IVA, já ontem o referi, não é para subir. Achamos que a carga fiscal que está definida é mais do que a que é necessária. Não precisamos de ir mais longe nesse aspecto. O que conseguiu defender a possibilidade de os portugueses continuarem a deduzir despesas sociais na área da educação, da saúde e da habitação que o Partido Socialista queria cancelar em sede IRS. Temos pessoas que deixaram de ter subsídio de desemprego. Quase 300 mil pessoas. Estes que hoje sofrem, estes que não se sabem hoje defender, encontrarão sempre em mim e no futuro governo do PSD um aliado amigo. O que significa que é importante, em primeiro lugar, não repetir os mesmos erros do passado que conduziram a uma recessão económica. Nós estudámos esse assunto. Ah, estudaram? É verdade. Então explique lá o que vai compensar. O senhor engenheiro, tenha paciência, agora tem de ouvir. O senhor que não tem nada a dizer sobre esta matéria, ouça pelo menos aqueles. Aqueles que estudaram o problema podem dizer alguma coisa ao país. Francamente. Nós precisamos de diminuir mais a despesa e de aumentar mais a base fiscal para obter uma receita fiscal maior, não é aumentar os impostos. Eu não quero ser Primeiro-Ministro para dar empregos ao PSD. Eu não quero ser Primeiro-Ministro para proteger aqueles que são mais ricos em Portugal. Nós estamos impacientes. Nós estamos impacientes.